Então, boa tarde, José Manuel Costa. Estamos aqui no fecho da Expo Mecânica, a terceira edição, e eu pergunto-lhe que balanço é que faz desta terceira edição do evento. Bom, por aquilo que pude perceber, contactar os clientes, o balanço é extremamente positivo. Atingimos as nossas metas naquilo que foi os metros quadrados vendidos, que é importante. Atingimos as nossas metas relativamente ao número de presenças, foi recorde, 168 expositores, e acabo de receber há instantes os números de visitantes. Fechamos praticamente a feira com 13 mil visitantes, quando comparado com o ano homólogo, portanto de 2015, foi um crescimento da ordem de praticamente 30%, que de certa forma também acompanhou este aumento de expositores, este aumento de convocatória, e uma feira que naturalmente, por se tratar de uma terceira edição, caminha para a sua consolidação. Estamos satisfeitos, obviamente. E o que é que destaca este ano a nível dos expositores? Já se sabe que houve aqui um crescimento significativo de eventos paralelos, de ações que tenham desenvolvido. O que é que destaca aqui na Expo Mecânica deste ano? O que destacamos é que realmente desde a primeira hora nos quisemos distinguir enquanto evento, como também sede não apenas de negócios, mas de formação, de educação, da profissão propriamente dita deste setor. E o bom, melhor exemplo que podíamos apontar é realmente o Demotec. O Expotox, no seu conjunto, praticamente 50 iniciativas, umas menos conseguidas, mas a grande maioria delas com casa cheia, com gente nos próprios corredores a assistir, tudo gravado, tudo fotografado, quer dizer, tudo evidenciado, e realmente quando no final os promotores dessas iniciativas, que são as empresas, nos dizem: opá, parabéns, isto esteve impecável, é muito gratificante para um promotor sair daqui com esta satisfação. E sobretudo com os novos desafios, porque os expositores, para além do favor de nos confiar a sua participação e de acreditarem em nós, fazem o favor de nos desafiar permanentemente a fazer melhor e a colocar a fasquia cada vez mais alta, e eu confesso que não me sinto cansado, nem eu nem a minha equipa, e estamos dispostos a abraçar este e outros desafios, desde que consigamos manter esta relação de win-win com as empresas, trabalhar em conjunto em prol do setor do aftermarket, que julgo modestamente temos dado o nosso contributo, não é? O próximo evento já tem data marcada. O que é que podem esperar os visitantes e os próprios expositores? Eu diria que pela primeira vez conseguimos manter esta feira na mesma data, com um ano de distância, que permitirá também às empresas que estão presentes programar-se para o próximo ano, permitirá àqueles que não tiveram a oportunidade de expor, de eventualmente também de participar neste evento. E o que temos percebido, para além de uma considerável melhoria do aspecto geral da feira, nomeadamente stands, temos percebido também que os expositores, ano após ano, se apresentam com uma gama cada vez mais forte de produtos, um portfólio cada vez mais alargado. Percebemos também um grande cuidado que têm tido com a comunicação, de antecipadamente comunicar a sua presença tanto no evento quanto aquilo que serão as novidades que irão apresentar. E eu diria que se o mercado como um todo assim o ajudar, a economia também, temos macro ajudar, e se este setor continuar a crescer, eu diria que estão criadas as condições para esta feira continuar a crescer de forma consolidada, e quiçá podermos até aspirar a outro tipo de desafios, conforme eu referia a instantes. Muitos parabéns e continuação de sucesso. Muito obrigado. A si, à sua equipa, que também estão de parabéns. Obrigado.